Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Yes, it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Salve galera do Quebrando Rotina, iniciando mais um vídeo aqui no canal de trilha. Bom galera, para quem acompanha os vídeos aqui do canal sabe que eu tô refazendo as trilhas aqui da cidade de Niterói. Nos vídeos anteriores aí eu fiz o Costão de Taquatiara, Pedra do Elefante, fiz agora o Morro do Santo Inácio e agora eu tô fazendo a travessia Tupinambá. Assim, quando ela foi inaugurada em 2017, eu fiz o vídeo e o artigo lá no blog, ele é bem acessado. Então eu tô fazendo o vídeo aqui com os novos mirantes que o local tem. E a estrutura dela melhorou bastante. Bom galera, eu tô aqui na rampa principal do parque da cidade. Vou mostrar a entrada da trilha para vocês. Bom galera, para quem não conhece aqui o parque da cidade, essa aqui é a rampa principal, voltada aqui para São Francisco, aqui, Charitas. No fundo a gente tem a cidade do Rio de Janeiro. Olha esse tempo, como é que tá muito bonito. E a entrada dessa trilha é aqui, ó, no canto esquerdo. A gente já pode ver a sinalização ali. Bom pessoal, para quem não sabe, essa é a maior trilha da cidade de Niterói. Ela tem 7,5 km. Em média você vai fazer ela entre 3, 4 ou até 5 horas, dependendo do seu ritmo. Ela começa aqui no bairro de São Francisco e termina lá em Piratininga. Existem aqui vários mirantezinhos legais e eu vou estar mostrando para vocês. Lá em 2017 tinha poucos mirantes, só tinha na verdade dois mirantes, que é o principal da Pedra Rachada, que é logo aqui no início, e tinha o da Tapera. Agora abriram novos mirantes e a estrutura ficou bem legal e eu vou estar mostrando para vocês. Lembrando que o artigo completo lá no blog do Quebrando a Rotina, com mais dicas, mais fotos e mais informações, eu sempre deixo o link do artigo fixado no primeiro comentário e no campo da descrição. Bora para a trilha agora! Embora essa travessia ela seja longa, ela não é muito difícil. A gente está no terreno, a gente está descendo em direção ao bairro de Piratininga. Então facilita bastante. Eu estou começando essa trilha tarde pra caramba. São 11h25 da manhã, já quase meio dia já. Eu estou tentando fazer ela em 2h30, 3h, 3h30. Por que que eu estou fazendo tarde? Eu tava lá no Morro do Santo Inácio, comecei lá 9 horas da manhã, terminei e o dia tá agradável. Então acabei vindo para aproveitar no mesmo dia e fazer essa travessia. O ideal, pessoal, é vocês começarem cedo, tá? Estamos na época de verão, aqui no Rio chove bastante. Eu consultei a previsão do tempo. Tá para pancada de chuvas a partir das 6 horas. Então eu acredito que por volta de 1 hora e 2 horas eu já esteja lá no ponto de ônibus indo para minha casa. Então você se programe e vem mais cedo para poder fazer a trilha com mais segurança. E hoje eu estou fazendo as trilhas aqui sozinho. O ideal também é vocês virem sempre acompanhando com amigos. Bom pessoal, após 11 minutos de caminhada a gente chegou no primeiro mirante, que é o mirante da Pedra Quebrada. Vou mostrar lá para vocês terem uma ideia do caminho que a gente vai ter que correr até chegar no mirante principal, que é o mirante da Tapera. Por que o nome Pedra Quebrada? Era uma única pedra e ela foi partida no meio. Tá vendo? Esse lado e esse aqui. A gente vai subir nessa daqui. Bora lá. E a gente vai subir aqui agora, ó. E olha aqui. Pô, a vegetação tá muito alta aqui agora.
Mas praticamente, pessoal, a gente vai ultrapassar esse monte aqui na frente da gente, ó. Vai chegar lá do outro lado no mirante principal, que ficaria nessa reta aqui, mas a vegetação tá muito alta, não dá pra ver. Bora continuar a trilha. Saindo lá do mirante da Pedra Quebrada, a gente chegou na primeira bifurcação. A gente tem um caminho para a esquerda e um caminho para a direita. A gente vai seguir o da direita. Vocês podem ver que tem a plaquinha aqui, ó. Travessias para lá e sítio aldeia para cá. Eu nunca fui nesse sítio. Se vocês já foram nesse sítio, comenta aqui nos comentários e me fala se é legal. Agora vamos seguir por essa trilha. Vocês podem ver que ela tá bem batida. Quando a gente tem um terreno assim, ó, porque aqui é por onde as pessoas vão passando, tem sempre umas marcações avisando o caminho que a gente ir. E que loucura esse muro aqui, né? Nunca entendi esse muro aqui. Mas provavelmente isso aqui já foi propriedades antigas, né? E foi tomada pelo parque. Vambora. Aqui a gente ainda tem uma residência, ó. Cadeadinho aqui. E olha a plaquinha indicando a direção. Boa parte dela é coberta com a vegetação. Praticamente a gente só vai ficar exposto ao sol nos mirantes. Não aconselho mulheres virem sozinha, que é bem deserto. Tô vindo no sábado, ó. Só tô eu na trilha. Então fica a dica aí. Vem grupo, vem com amigos, mas não vem sozinha. Primeira vez que eu vim aqui, esse campo aqui era todo cheio de capim. Agora a gente vê que tá tendo um reflorestamento, né? Tem até um banquinho aqui agora, ó, o Recanto do Ziqui. Vamos para dar uma descansada. Aí vamos descansar não, vamos partir para o mirante principal. Chegamos em mais um ponto de bifurcação. Então vocês podem notar que ela está bem sinalizada. O trajeto que a gente vai fazer, pessoal, é para a direita. E aqui tem outras travessias, né? Vai para o Cafubá. E aqui a gente vai fazer a Tupinambá, sítio da aldeia, para lá. E aqui em cima tem o mirante dos Tamuis. Vou levar vocês lá para poder conhecer. Agora a gente vai fazer mais uns 10 minutinhos de caminhada. A gente já tá com 23 minutos de caminhada. Vou levar vocês para conhecer ali o mirante dos Tamuis, porque fizeram uma reestruturação bem legal. Primeira vez que eu vim em 2017, era só mato e tinha uma construção lá quebrada. Agora botaram uns banquinhos, ficou bem legal para fazer um piquenique, um lanchezinho com a família e com os amigos. Tem uns meses que eu vim aqui e tava dessa forma, né? Eu espero encontrar dessa forma para mostrar a vocês. Aí, pessoal, chegamos aqui. Tá cheio de mato, mas chove praticamente quase todo dia. É verão, né? Então não tem como manter esse mato baixo aqui, cresce muito rápido. Mas olha a estruturazinha que ficou aqui. Bem legal, né? E olha essa vista que a gente tem. Aí desse lado a gente tem Itaipu, Cambuinhas, Piratininga, a Lagoa de Itaipu, a Lagoa de Piratininga. De fundo, o costão lá de Taquatiara. Olha lá. Morro das Andorinhas daqui. E a Pedra do Elefante aqui. Lembrando, galera, que eu tenho um vídeo novo aqui no canal dessas trilhas, hein? Vou deixar aqui no card, vou deixar no final do vídeo também, no campo da descrição. E o legal daqui, deixa eu ver se a câmera vai pegar nessa direção aqui, ó. É a rampa de salto lá do parque da cidade. A gente tava lá, começou a trilha, ó. Olha o quanto que a gente já percorreu para chegar aqui. Bora continuar com a trilha.
É o que eu comentei com vocês no início da trilha, ó. A gente já tá com 31 minutos e a gente só tá descendo. A gente já passou por dois mirantes, né? Esse aqui é o terceiro. Deixa eu entrar aqui pra mostrar vocês a vista. A gente vai ter a mesma vista que a gente teve lá de cima. E aqui embaixo, pessoal, é o bairro de Piratininga, ó. Olha que dia lindo. Incrível. Vamos continuar a trilha. Bom, pessoal, após 45 minutos, a gente já chegou nessa plaquinha. É o que eu falo para vocês, ela tá super bem marcada e sinalizada. Aí para esse lado aqui a gente tem o Cafubá, que é uma outra travessia que tem. O Parnit é voltando, é tudo que a gente fez. E a travessia Tupinambá a gente vai seguir pela direita, né? Então, olha aí, ó. Tá tudo bem sinalizado. E é aquilo que eu sempre falo nas trilhas, a gente tem que observar aonde a gente vai pisando. Olha como é que tá bem marcado. Aqui é sinal que as pessoas caminham aqui. E a vegetação, ela fica em volta, caminho livre. Evitem pegar atalho, fazer atalho. Andem sempre na trilha e prestando atenção para ver se tem algum animal peçonhento, uma cobra, alguma coisa do tipo, para vocês não pisarem nela. Aí, pessoal, após 48 minutos, chegamos no primeiro córrego. Cara, isso aqui é muito engraçado. Tem época que isso aqui está completamente seco. Como estamos no verão, né? Praticamente chove quase todo dia. Olha o riozinho, o córrego que se formou aqui. Caraca, olha a tonalidade. E olha, após sair do córrego, mais uma marcação. Eu estou fazendo questão de mostrar a vocês como ela está demarcada. E as setinhas mostrando a direção. Porque esse artigo lá no meu blog, ele é muito acessado. E no campo dos comentários, tem muita gente que tenta fazer e não consegue. Então eu tô sempre postando vocês os pontos que a gente deve seguir numa trilha. O terreno marcado, não sair, observar as marcações. O intuito do blog é fazer com que vocês conheçam nossas belezas naturais. Às vezes as pessoas se questionam, ah, eu não tenho dinheiro para viajar, eu não tenho tempo. Poxa, se você é morador aqui de Niterói ou dos municípios vizinhos, é impossível você não arrumar um tempinho. E praticamente você vem de ônibus, ou então você vem de Uber, vem de carro. Então, galera, não precisa de muito dinheiro para você sair, se divertir, contemplar a natureza. Precisa, é claro, de você ter determinação de conhecer os pontos. Eu geralmente eu faço o vídeo no YouTube e sempre complemento com o artigo lá no blog, que às vezes aqui no vídeo, para não ficar muito grande, eu evito colocar muitas coisas. Então, complementando lá no artigo, vocês vão ter uma visão melhor junto com o vídeo. Então fica a dica. Olha que legal aqui, pessoal. Antigamente a gente fazia esse trajeto aqui para continuar, a gente passava debaixo dessa árvore aqui e ia por ali. Mas com as chuvas, né, se formou esse córregozinho, ficou praticamente impossível passar aqui. Mas já refizeram o caminho para a gente seguir, ó. Por isso que eu falo, é só observar o chão e se orientar dessa forma. Tá limpo, vamos continuar. Olha como mudou bastante isso aqui, pessoal. Isso aqui era tudo seco, não tinha nada. Então a natureza, ela vai se ajustando, né? Formou um novo córrego aqui. Dá pra gente passar aqui pelo cantinho.
E o caminho que a gente vai fazer é esse aqui, a gente vai passar por ali, atravessar e vai seguir pela direita. Mas olha que interessante. Isso aqui geralmente em outras épocas do ano que são secas, outono, inverno, isso aqui é seco, não tem essa aguinha correndo. Bem legal. Vamos continuar. Vamos continuar nessa aventura. Olha, eu vim de 1 hora e 14 minutos de trilha só descendo, descendo. Agora eu peguei a primeira subidinha íngreme. Olha a cara do cidadão que só tava descendo de boa. Agora começou a subir. Olha a falta de ar. Vocês também ficam assim na subida que eu sei. Ai, meu Deus. Mas é isso aí, cara. Se não tiver adversidade na trilha, não tem graça, né? E aqui é um bom treinamento, pessoal. Pra quem tá começando o mundo das trilhas aí, gostando de Taquatiara, Morro das Andorinhas, Santo Inácio, várias outras aí, serve pra vocês irem começando, pra de manhã depois se arriscar lá, uma Pedra da Gávea, Pedra do Elefante, entre outras aí. Já cheguei na parte do alto do Morro Jaú, graças a Deus. Mas é bom. É bom a gente praticar nesse período de verão, já que a gente não vai para as grandes montanhas nessa época. Ou pelo menos não deveria, né? Uma chuva de verão e uma montanha onde você demora para se retirar e voltar para um lugar seguro, não é indicado. Temos que ter prudência. Bom, pessoal, após 1 hora e 20, eu cheguei aqui nessa divisa. Pra cá é o Jardim Buí, Tibau, é a saída da travessia, que a gente vai sair lá em Piratininga. Pra cá, esse caminho aqui, a gente vai lá pro mirante principal, que é da Tapera. É muito bonito ir lá. Então, aconselho vocês irem lá. A gente vai subir. Olha a plaquinha aqui, ó, mirante da Tapera. O que que a gente vai fazer? A gente vai subir agora, vai chegar no mirante, vai tirar, a gente vai ver a vista de lá, depois a gente vai voltar e vai pegar esse caminho aqui. Até aqui eu fiz 1 hora e 20, fiz um bom tempo. Então vai levar mais ou menos aqui uns 20 minutos pra gente chegar lá em cima. Tem mais 2 mirantes lá muito bonitos. E depois a gente vai fazer esse caminho e finalizar. Daqui pra lá vai levar mais uns 40 minutos pra finalizar. Então vamos lá para os mirantes para a gente conhecer e depois a gente volta para finalizar. Mais um bambuzal. Olha a plaquinha aqui, indicando a direção. Pessoal, após 10 minutos de subida, naquela plaquinha que eu mostrei pra vocês, a gente tem o trajeto para a direita. Aqui é o mirante principal da Tapera. Esse outro lado aqui tem um mirante muito bonito que as pessoas acabam desconhecendo, até porque não tem sinalização. Eu acho até que é um erro do parque, podia ter colocado uma plaquinha mostrando aqui que a gente vai ver a vista para a Lagoa de Piratininga. Antes da gente ir na Tapera, que é o principal, vou mostrar aqui pra vocês. Eu acho esse mirante aqui mais bonito do que de lá. Diz pra mim aqui nos comentários se é ou não é. Vou mostrar esse aqui e depois vou mostrar lá. Seguindo pela esquerda, de quem tá subindo, e a gente vai ter essa vista aqui. Olha essa vista, pessoal. Aqui embaixo a praia de Piratininga. Aqui embaixo é a Lagoa de Piratininga.
Não sei se vocês estão vendo aqueles parapentes, aquelas antenas lá, a gente estava lá. Todo o percurso que a gente fez, lembra daquele mirante da pedra rachada que eu falei que a gente ia atravessar aquela montanha? Essa daqui, ó. Olha o caminho íngreme que eu comentei com vocês que a gente fez. Descemos, né? Pra chegar aqui nesse mirante. Esse mirante aqui pra mim é mais bonito do que o outro. E eu sou doido pra levantar o drone daqui pra ver as imagens daqui. E vamos levantar. Bom, pessoal, agora que a gente conheceu aquele mirante lá, voltaram para a Lagoa de Piratininga, a gente vai para o mirante da Tapera, que é o principal. Olha o mato como é que tá aqui. Tô voltando por aquele caminho, né? E vamos chegar lá. Caraca, tá alto para cacete o mato aqui. Bom, pessoal, vocês podem utilizar essas ruínas aqui como referência. E agora a gente vai continuar caminhando. Deixa eu pegar esse caminhozinho aqui e vai continuar. Gente, pegou as ruínas como referência e vai continuar pela direita. Muita gente chega aqui nas ruínas e volta, pessoal, continua, que lá que é o mirante principal. A gente vai ter a cidade do Rio de Janeiro de fundo. Toda vez que eu venho aqui, o mato tá um pouco alto, então a galera às vezes não visualiza o mirante e acaba voltando. É o que eu falo pra vocês, as pessoas às vezes chegam aqui, vê esse mato alto e voltam. Se você quer ir no mirante principal dessa travessia, é aqui. E olha esse morrão que a gente passou, pessoal, pra chegar até aqui. Não sei se a câmera vai pegar, mas de fundo a gente já dá pra ver o Pão de Açúcar, o Cristo Redentor. Tá muito alto a vegetação, então não dá pra ver, mas o mirante é mais à frente. Vamos entrar nesse mato aqui e conhecer o mirante. Olha aí porque que o pessoal acaba voltando. Fica com medo de não ter nada e também não ter uma sinalização apontando pra cá. Muito alto o mato, o pessoal acaba voltando. Mas olha essa vista que a pessoa acaba perdendo. Olha isso. Olha isso. Vocês já estão tendo uma noção, né? Olha isso. Caramba, tá limpinho.
Olha isso, olha essa vista. Olha isso. Incrível. Deixa eu dar um 360 aqui para vocês. A vegetação fechada impede das pessoas acabarem visualizando, né? E acaba voltando, mas esse aqui é o mirante principal. Olha isso. Pão de Açúcar, Cristo Redentor, Pico da Tijuca de fundo. Lá de lá é a zona sul do Rio de Janeiro, Copacabana, Ipanema, Morro Dois Irmãos, Pedra da Gávea. Sensacional, pessoal. Sensacional. Olha essa vista. Aqui é o Forte de Niterói. Eu tenho um vídeo aqui no canal também. Tem um vídeo dos dois fortes de visita aqui. Vou deixar também no campo da descrição, caso vocês tenham interesse em me assistir. Olha isso, pessoal. Caramba. E aí, pessoal, gostaram ou não gostaram desses mirantes aqui? E aí, qual é o mais bonito? Aquele que eu mostrei lá voltado para Lagoa de Piratininga ou esse aqui voltado para a cidade do Rio de Janeiro? Deixa aí nos comentários aí. Agora a gente vai voltar, que eu vou mostrar a parte final do trajeto para vocês até chegar lá embaixo. Agora vai levar mais ou menos 40 minutos para a gente chegar lá na saída e finalizar essa travessia. Se você assistiu até aqui, não esqueça de deixar aquele like e deixar nos comentários se vocês estão gostando. Agora vamos continuar e finalizar essa travessia. Bom, pessoal, voltando aqui para a plaquinha, agora a gente vai seguir esse trajeto até sair lá em Piratininga. Vai levar mais ou menos 40 minutos. Vou mostrar uns pedacinhos para vocês. Bora lá que eu já tô bem cansado. Olha aí, pessoal, finalmente chegamos, finalizamos a travessia. Saí do lado dessas casinhas aqui, ó. Tem uma plaquinha aqui. E tá em Parque Natural Municipal de Niterói. Unidade de Conservação de Proteção Integral Protegida Lei Federal. Bom, pessoal, acabei levando 2 horas e 20 minutos de caminhada e eu fiquei mais 50 minutos parado nesses últimos dois mirantes que eu mostrei a vocês. Então foi mais ou menos 3 horas aí mesmo de travessia. Se você vier no ritmo mais rápido, consegue fazer com mais menos tempo, né? Se quiser vir curtindo, vai aproveitando. Essa aí é a descidinha e a gente sai aqui no barquinho normal, tem as casinhas aqui. E a gente vai agora, vamos dirigir lá para o ponto de ônibus para voltar para casa. Bom, pessoal, finalizando esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Lembrando que o artigo completo lá no blog do Quebrando Rotina, com mais dicas, mais fotos, mais informações, link aqui no fixado no primeiro comentário e no campo da descrição. Se você ficou com alguma dúvida, use o campo de comentário abaixo, eu sempre respondo as dúvidas de vocês. Vou pedir para você curtir o vídeo. Se você é novo por aqui, eu vou pedir para você se inscrever. Me dá essa moral aí. Vou deixar aqui no final do vídeo os vídeos que eu fui citando durante essa aventura. Valeu, até o próximo vídeo.